Bom, aqui no município de Rolim de Moura, nesta quarta-feira, acontece mais uma etapa da vacinação contra a Covid-19 para as pessoas acima de 18 anos. Janaína, é uma etapa de vacinação para as idades acima de 18 anos. Exatamente, nós estamos almejando chegar a 100% da população vacinada acima de 18 anos. Hoje nós estaremos aqui no setor de epidemiologia, ao lado da emergência do hospital, onde era o antigo Sentinela, realizando a primeira dose de vacina e também segunda dose para aqueles da Pfizer ou da Coronavac, a segunda dose, para aqueles que têm Pfizer já 90 dias da segunda dose e a Coronavac 28 dias. O nosso intuito é que a população de Rolim de Moura, vacinável, nesse momento aí, 18 anos acima, esteja 100% imunizada aí contra a Covid. Agora, outra questão que as pessoas estão questionando é sobre a vacina para os adolescentes, né? Porque era se esperar para que fosse nessa data de hoje, mas até agora não há vacina ainda. Nós temos vacina Pfizer, que é aquela que é indicada para os adolescentes de 12 a 17 anos, mas infelizmente nós estamos aguardando aí essa questão desse impasse que houve entre o Ministério da Saúde e a Anvisa. Nós vacinamos aqui em Rolim de Moura quase 4 mil adolescentes nas etapas anteriores, não é? E a gente tem um público esperado, a gente acredita que 800 adolescentes ficaram sem vacinar. E a gente, assim que tivermos a liberação, nós vamos fazer um novo dia D para os adolescentes para que possamos também alcançar 100% desse público. Outro questionamento também, Renan, é sobre a AstraZeneca. Mas porque o meu amigo foi no bairro tal e vacinou. Mas, porém, não é a AstraZeneca. Pode ser a Coronavac ou até mesmo a Pfizer. Sim, nós estamos aí, é um problema, não é de Rolim de Moura, né, do estado de Rondônia, é um problema geral. Nós estamos sem estoque de AstraZeneca e a Fiocruz solicitou, então, 15 dias para a produção dessa vacina. A gente acredita que nos próximos dias nós vamos receber um estoque e nós temos muitas pessoas aguardando, não é uma falha nossa, mas a nível de produção nacional. Então, assim, quando acontecer, quando chegar as doses suficientes, nós vamos fazer um dia D, um intensivo em relação à segunda dose da AstraZeneca.